Opa, tudo bem? Vamos lá? Mais uma partidinha de Clash of Code para gente praticar, né? pra ficar bom em algoritmo, ficar rápido, com a mente esperta para resolver esse tipo de problema. Vamos lá, vamos lá. Dividir a tela aqui. Tem cinco pessoas já aqui. Tem um Minion ali, o primeiro cara, o cara que tem o botão de iniciar. Se ele tiver impaciente, ele começa antes. Né? Mas já está enchendo já. Tem bastante gente sempre aqui, vocês repararam, né? O pessoal tá aí praticando, ficando rápido. Ficando ligeiro em resolver problema. Entra lá, você pratica também. Né? Tô fazendo propaganda pra caramba do Clash of Code aqui, né? Não só no Clash of Code, tá? Coding Wars, qualquer outro site desse aí. Né? Ou em qualquer outro lugar de exercício, mas pratica, pratica o algoritmo. Treina. Não né? então deixa pra. Treinar só no trabalho. Não, na hora que chegou o problema, você tem que resolver e tal. que aí você não vai dar seu melhor lá. Treina antes. Ah, agora caímos numa espera aqui, hein? 30 segundos de espera. Impressionante como 30 segundos é uma eternidade, né? Falta um cara só. Entra alguém aí, gente. Se chegar em 10 segundos e não tiver cheio, ele começa a contar, uma contagem de 10 ali, ó, tá vendo? Quer dizer assim, ah, agora vai começar, não importa. Se entrar gente ou não, vai começar. E vai lá. O West vai rodar com 7 pessoas. Shortest. Eu gosto de shortest. Tá explicando sobre bases na matemática. Hum, peraí, eu acho que em JavaScript é mais fácil fazer esse negócio. Se eu não me engano, é mais fácil em JavaScript. começar economizando linha aqui porque a gente está correndo no shortest né Agora aqui é que vem a coisa fazer. Ah, não, tá. B que é a base, deixa eu ver. Eu tô su. isso aí só que agora tem que mandar um toString e a base. Ah, base aí javascript é lindão né base 2 base 16 base 10 base 5 olha lá funcionou com qualquer base aqui do negócio agora vamos ver se a gente consegue reduzir isso aqui de algum jeito Aqui ao invés de parse int, vou mandar um eval e já reduz. colocar esse two string para cá assim Vou tentar de novo ficamos com cento e três caracteres aqui Eu acho que eu estou feliz. Será que em Ruby tem um jeito mais curto? A gente tem tempo, né? Vamos experimentar. A base é Get to E. Nossa, como é que faz isso em Ruby? Eu nunca sei, ninguém... acho que minha sintaxe está errada ali. Deixa eu ver. Eu nunca acerto esse negócio. Pega aí, vamos lá, Ruby Nap. É desse jeito aqui, ó. Tá, então vamos lá. Opa, será que é isso? É isso aí, olha só, que legal. Eu não programo em Ruby não, tá? Mas, cara. Não é difícil, né? Quer dizer, é mais ou menos. <laughs> Vamos ver o que, que isso aqui faz, assim, ver se tem como reduzir. Não, não funciona desse jeito não. Eu, eu tenho absoluta certeza que tem algum jeito de fazer isso aqui, tá vendo? Fazer esse map funcionar ali dentro. Ah, olha só. E comercial dois pontos tio e b Não, não sei fazer. Tem algum programador Ruby assistindo aí? Tá, dica aí nos comentários. O que eu não entendi aqui? Eu não conheço essa sintaxe. Mas mesmo sem conhecer, sem ser, eu não sou fluente em Ruby, né? Mas eu consegui reduzir para 69 caracteres. Nossa versão em JavaScript estava com 103. 69, acho que é bom, né? Aí, Ruby com 69. Né? É... Vou tentar enviar, vamos ver o que acontece. Muito medo de enviar isso aqui, porque eu não conheço bem a linguagem, não sei se tiver um caso de teste muito diferente lá e então, tal. É isso aí. Tá lá: código em Ruby. E aí, uma dica aí, um detalhe para você que é programador: cara, não seja um programador de uma única linguagem. Você reparou aí, se você está assistindo essa série de Clash of Code, você viu que eu programo em Python. Python é a minha linguagem predileta. O que eu posso, eu faço em Python. No trabalho, aqui na Vizio, o que a gente pode, a gente desenvolve em Python. Nossas duas grandes linguagens de trabalho são Python e JavaScript. Back-end e front-end, claro, né? Então, é, mas você precisa saber outras coisas. Entende? Você aprender PHP, você aprender JavaScript, você aprender Ruby, você aprender é, agora mesmo a gente está tá vendo o Rust, muito legal, Rust. Isso que torna o melhor programador na linguagem que você já conhece. Né? Então, se você é um programador PHP, aprende Python. Pode ser que você não vai trabalhar com Python, mas você vai é, entrar em contato com novas realidades, com um jeito diferente de fazer as coisas, com uma outra comunidade, um outro serviço de pacotes, outros frameworks que, que você vai trazer conhecimento de lá para dentro do PHP. Então aprender Python vai te tornar um programador PHP melhor? Né? E vice-versa, então aprende outras linguagens. É, você não precisa ser fluente em todas. Eu escrevo código assim com fluência em cinco ou seis linguagens de programação. Mas tem outros como Ruby, por exemplo, que eu sou capaz de ler um código, entender o que ele faz, escrever alguma coisa e tal. Não é minha linguagem primária, mas é, não tenha medo de coisa diferente. É muito comum você ver no mercado aí o cara que é um programador é, bitolado numa linguagem. Então eu sou programador de JavaScript com React. Aí você manda construir um negócio com Vue.js ou com Angular. Não, eu sei React. É, cara, não tenha medo. Okay? Vai, vai para cima. Aprende outras coisas. É legal. É, vai, vai te tornar melhor naquilo que você já sabe. Beleza? Deixa seu comentário aí. O que, que você achou? O né? que, que você achou de eu escrevendo Ruby? Se você é programador Ruby, deixa seu comentário aí. Contando né, que, como é que é o jeito certo de fazer aquilo ali que eu tava fazendo. Ou como é que é o jeito mais curto. Né? Deve ter algum jeito que ainda economiza caractere aí. Valeu, pessoal.